Caros alunos, estamos aqui para mais uma aula. Problema hindu do século VI. Na realidade, esse probleminha é um poema lá hindu do século VI que nós vamos ter que resolvê-lo através de equações. Um colar se rompeu quando brincavam dois namorados. Uma fileira de pérolas escapou. A sexta parte ao solo caiu. A quinta parte na cama ficou. Um terço pela jovem se salvou. A décima parte no namorado recolheu. E com seis pérolas o colar ficou. Quantas pérolas tinha o colar? Então eu quero descobrir qual é o número de pérolas que tinha naquele colar. Eu vou usar equações, uma equação para resolver esse problema. Vou falar aqui o número de pérolas que tinha no colar. Eu vou chamar de x. Então x, que é o número de pérolas, é igual. Primeira parte do problema. A sexta parte ao solo caiu. Sexta parte de quem? Do número de pérolas que tinha o colar. Então x sobre 6, que é a sexta parte de x. A quinta parte na cama ficou. Então, mais x sobre 5, que é a quinta parte. Um terço pela jovem se salvou. Então, um terço de quem? Do número de pérolas. Então, x sobre 3. A décima parte o namorado recolheu. Então, décima parte de x. Então, x sobre 10. E com 6 pérolas o colar ficou. Então, mais 6. O que eu tenho aqui? X sobre 6, que é a sexta parte. Mais x sobre 5, que é a quinta parte. Mais x sobre 3, que é a terça parte. Mais x sobre 10, que é a décima parte, mais 6 que ficou no colar, eu tenho o total de pérolas desse colar. Eu vou colocar um debaixo do 6 que não muda nada, um debaixo do x que não muda nada, e eu tenho uma equação com frações. Vou reescrever todas elas, obedecendo o sinal entre elas. Está aqui. E vou reescrevê-la com os denominadores todos iguais. Então, como que eu faço isso? Usando a ferramenta mínimo múltiplo comum. Qual que é o mínimo múltiplo comum entre 5, 6, 3 e 10? Tá lá. O mínimo múltiplo comum entre 3, 5, 6 e 10. Fatorando. Divido por 2. 3 não dá o dividido por 2. Então, permanece. 5 também não. 6 dividido por 2 vai dar 3. 10 dividido por 2 vai dar 5. O próximo primeiro é o 3. 3 dividido por 3 vai dar 1. 5 não dá para dividir. 3 dividido por 3 vai dar 1. 5 não tem como dividir. 5. O próximo primo? 5. 5 por 5? 1. 5 dividido por 5 vai dar 1. Como todas as colunas têm denominador 1, o que você quer? A fatoração já terminou. Quem que é o mínimo múltiplo comum? O produto entre os fatores primos. 2 vezes 3, 6. 6 vezes 5, 30. Então, o mínimo múltiplo comum entre 1, 3, 5, 6 e 10 é 30. Tá lá. Todos os denominadores são iguais. Mexi embaixo, vou ter que mexer em cima. Como? 30 dividido por 1, 30. 30 vezes x, 30x. 30 dividido por 6, 5. 5 vezes x, 5x. 30 dividido por 5, 6. 6 vezes x, 6x. 30 dividido por 3, 10. 10 vezes x,
10x. 30 dividido por 10, 3. 3 vezes x, 3x. 30 dividido por 1, 30. 30 vezes 6, 180. Como todos os denominadores são iguais, vou eliminar todos eles, vou cortar todos eles. O que sobrou? 30x é igual a 5x, mais 6x, mais 10x, mais 3x, mais 180. Então, vou ter aqui 30x é igual, se eu somar 5x, mais 6x, mais 10x, mais 3x, dá um total de 24x, mais 180. Isolando o x no primeiro membro, eu tenho que 30x menos 24x é igual a 180. Então, 30x menos 24x, 6x, que é igual a 180. Então, x é igual a 180 dividido por 6. Então, x é igual a 30. Então, o número de pérolas que tinha no colar é igual a 30. Então, o colar tinha 30 pérolas. Muito obrigado e até a próxima aula.